Nebulosa roncando de olho aberto, coisa feia, pai. Te peguei, hein? Aí, continua roncando ainda? Hã? Ô, você tá zoando a cara do papai, não tá não? Vem, nega preta do pai, Pantera. Ei, Pantera, vem cá, papai. Vem. Vem. Preguiçosa, tomou um banho. Tá no seu cobertorzinho aí, em cima do sofá. Gosta de ficar chupando ele pra dormir, né? E ficar roncando, né, nega preta? Safada.